da prova número 1, 800 metros livres masculinos, nada na pista 0 do São Roque e David Jesus, na pista 1 do Colégio Vasco da Gama, Daniel Carvalho, na pista 2 do Porto, Miguel Ferreira, na pista número 3 do Sporting, Axel Asmar, na pista número 4 do Clube Fluvial Portuense, Rodrigo Borges, na pista 5 da Desportiva de Viana, Filipe Laranjo, na pista 6 do Pão da Chaco Clube, Duarte Marques, na pista 7 do Clube Náutico Académico Coimbra, Marco Oliveira, na pista 8 do FAF, André Costa, na pista número 9 do Viana Natação, Eduardo Saragossa. Nesta série entram em ação os nadadores juvenis com melhores tempos de inscrição, apesar de ainda haver juvenis nas séries subsequentes, isto porque o regulamento de prova previa séries apenas com juvenis e depois as séries de júniores e séniores, mas depois com a constituição das séries, para não ficar pistas vazias, entram em ação nas próximas séries ainda nadadores juvenis, se bem que são estes os que estão aqui a alinhar na série número 2, aqueles que têm melhor tempo de inscrição, e no caso o nadador com melhor tempo de inscrição entre todos os juvenis é o Rodrigo Borges, do Clube Fluvial Portuense, 8:39.73, aqui com a ausência do Rui Pereira. O Juvenil B está então a nadar no Foz, no Festival Olímpico da Juventude Europeia, a entrar claramente como favorito para esta prova, o Rodrigo Borges. Atenção também ali à pista número 5, ao Filipe Laranja, ele que foi terceiro classificado no Funchal em Abril, e aqui muito equilíbrio para já entre os quatro nadadores das pistas centrais. Axel Asmar do Sporting na 3, Rodrigo Borges do Fluvial Portuense na 4, Filipe Laranjo da Desportiva de Viana na 5 e Eduardo Marques do Conde da Chaco Clube na 6. Aos 200 metros quem passa na frente é Axel Asmar do Sporting, 2:06.96. Depois Eduardo Marques do Conde da Chaco Clube em 2:07.23. E depois pistas 4 e 5 ainda a nadar no parcial 2:07. É então o tempo a bater, o melhor tempo da série anterior. Miguel Medeiros do Porto é para já o líder desta prova de 800 metros livres masculinos. Completo equilíbrio aqui entre os quatro nadadores das pistas centrais. A ganhar agora alguma vantagem os nadadores das pistas 6 e 5, o Duarte Marques e o Filipe Laranjo. Mas é uma diferença ainda de praticamente meio segundo entre primeiro e quarto. Rodrigo Borges é um nadador que já tem sido presença algo assídua nas provas também de águas abertas. Até como é a prática do seu clube, o Clube Fluvial Portuense, é um clube que incentiva bastante os seus nadadores a participarem em competições de águas abertas. O clube onde esteve durante muitos anos a Angélica André, agora no Futebol Clube do Porto, ela que vai nadar aqui nestes campeonatos nacionais, acabada de regressar de Fukuoka, onde foi quarta classificada, à beira do pódio, nos 5 km em águas abertas. E que pódio esse, composto por uma bicampeã mundial nos 10 km, Leonie Beck no primeiro lugar, depois no segundo lugar ficou a Sharon van Roovendaal, campeã olímpica da prova dos 10 km em 2012, e no terceiro lugar ficou a campeã olímpica, aliás, 2016, Sharon van Roovendaal,
Em 2021 foi a Ana Marcela Cunha que venceu essa competição olímpica, ficou no terceiro lugar. Ana Marcela Cunha também 7 vezes campeã mundial, e no quarto lugar ficou então a nossa Angélica. Estamos a caminho dos 500 metros, ainda muito equilíbrio nesta segunda série. Filipe Laranja a tentar adiantar-se agora, vamos ver se é já ele que passa na frente, ou o Duarte Marques. É o Duarte Marques, nadador do Condeixa, na pista 6, a passar em 5:29.64. Os nadadores das pistas 3 e 4 ainda não desistiram da vitória e parecem estar agora a reagir nesta fase da prova. O Axel Asmar e o Rodrigo Borges parecem estar a aproximar-se neste momento da, ou reaproximar-se da liderança da série. Mas o Duarte Marques vai ali nadar, parece ainda com uma técnica muito, muito controlada, parece ter ainda algumas reservas para os quase 200 metros que ainda vão faltar de prova. Mas quem passa na frente neste momento é o Filipe Laranjo, nadador da Escola Desportiva de Viana. Tem também uma colega de equipa em Fukuoka, Ana Pinho Rodrigues, que infelizmente por motivos de lesão teve que abandonar a competição a meio. Ela que ainda nadou os 100 bruços, mas não foi possível nadar a sua melhor prova, os 50 bruços. Ela, Ana Pinho Rodrigues, que é uma nadadora olímpica, foi olímpica em Londres 2012, muitas participações em campeonatos da Europa, também em campeonatos do mundo de piscina curta, mas nunca tinha participado nos campeonatos do mundo de piscina longa, apesar da sua longa carreira, e foi agora a estreia aos 29 anos de idade. Ela que está cada vez melhor, neste ano voltou a baixar o recorde nacional dos 50 bruços, tenho feito sistematicamente. Vamos entrar para os últimos 100 metros e agora o Rodrigo Borges devia para a frente. Passar em 7:45.15, 7:45.62 para o Filipe Laranjo, 7:46.17 para o Duarte Marques, é agora terceiro classificado. A fazer uma grande ponta final o Rodrigo Borges, mas também o Filipe Laranjo. Os nadadores das pistas centrais que ainda há pouco, sobretudo o Rodrigo Borges, tinha-se atrasado um pouco. Mas aguardarem as reservas para este final de prova. Última viragem. Passa agora para a frente o Filipe Laranjo. Vamos ter prova até ao final entre estes dois nadadores. Equilíbrio até final. Ainda nenhum dos dois deitou a toalha ao chão. Vamos ver se vai para a pista 5 ou para a pista 4. Últimos 5 metros, sprint final entre o nadador do Fluvial e o nadador da Desportiva de Viana. Leva a melhor o nadador do Fluvial, 8:48.54. O tempo de vitória para Rodrigo Borges. Na segunda posição, Filipe Laranjo da Escola Desportiva de Viana, em 8:48.83. E no terceiro lugar, na pista número 6, Duarte Marques do Condeixa Aqua Club, em 8:52.48. 8:48.54, então o melhor tempo entre as duas séries já nadadas. O tempo feito há pouco pelo Miguel Medeiros é neste momento o terceiro melhor tempo. O melhor entre os juvenis B, 8:50.56. Mas ainda há juvenis, ainda vai haver juvenis em ação nas próximas séries, nomeadamente na próxima série. Série número 3.